Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais uma live, mano. Firmeza? Eu tava aqui tentando resolver, mano. Hoje a gente tá fazendo live simultânea. A gente tá fazendo uma live aqui no YouTube e outra livezera lá na Twitch, tá ligado? Vamos ver se a gente pesca algum pessoalzinho lá da Twitch. Não sei como é que tá lá, deixa eu até dar uma olhada aqui, vamos ver se tá bombando certinho lá, né, mano? Vamos ver se não tá tendo dropzera. Salve, salve, Luiz! Vamos ver, mano. Vamos ver. Acho que tá sereno lá, ó. Tá pegando 1080, pá, certinho. É isso aí, mano. Vamos fazer uma artezinha das mais simplórias. Dumbledore. Chega, vai colando, rapaziada. Vamos ver se tá. Eu de vez em quando eu vou dar uma olhada aqui só pra ver se tá dando certo, né, mano? Então, gurizada que quiser colar, a gente tá fazendo live na Twitch e no YouTube, mano. E Jorge! Salve, Gustavinho! Então, mano, eu peguei essa referência aqui desse peixinho aqui, ó. Primeiro tem que falar da novidade, né? Novidade, mano. Novidade. Cabelo tá crescendo agora, peguei mania de ficar fazendo isso aqui, mano. Fala pra nós aí, Stephanie. Enquanto a Stephanie vai desenrolando aí. Quer colar na call, Stephanie? Ah, o New Drops, mano. Salam aleikum, Lucas. É nóis, mano. É, mano, lancei um. Vou começar a lançar umas roupinhas personalizadas aí. Quem não. Na verdade é que a cobra sai hoje. E todo mundo. A cobra é a Conká, né, mano? Todo mundo esperando a Conká dar o vazare, né, mano? Aí eu vou começar a fazer umas roupichas novas, tá ligado? Umas roupichas estilizadas. Quem quiser dar um confere, tá lá no Instagram, mano. Cara, achei bem legal esse peixinho ali. E tava imaginando. Eu tava fazendo rascunho, na verdade, off, né, mano? Em off. Mas daí eu pensei, ah, mano, vou fazer em live mesmo. A intenção é fazer ele aqui. O traço, né? O esboço. E a gente levar ele pro Illustrator depois, tá ligado? Pra vetorizar lá. É hoje, mano. Dá pra fazer, mano, dá pra fazer. Eu uso os dois, né, mano? Mas agora que pra fazer esse trampo aqui, eu tô utilizando mesa digitalizadora. Minha mesinha é da Wacom. Na verdade, eu comprei uma. É uma camiseta que eu já tinha, tá ligado? Uma roupa que eu já tinha. E pensei em estilizar ela, tá ligado? Deixar ela mais legal. Cara, tem que ser arteiro, né, mano? E aí, Zero White? Como é que é, meu bruxo? Qual a boa? Fazer uns dentão já de vagabundo aqui, né, mano? Esse tipo de. Eu tô fazendo a dente até demais aqui, né? Tipo de exercício aqui é muito bom, mano. Pro cara treinar desenho, tá ligado? Pegar um desenho e tentar reproduzir algumas mudanças, tá ligado? Isso ajuda bastante. A minha é uma One by Wacom CTL671, mano. Pessoal que tá na Twitch aí, mano, quiser colar, a gente tá no YouTube aí. Não consigo, se tiver alguém trocando ideia lá no chatzinho da Twitch. Cola com nós aqui no YouTube, mano. E é isso, é barbadão, né, mano? Não tem mistério. Basta o cara querer, né, mano? Basta o cara querer aprender. Às vezes a gente não tá afim de aprender um programa, né? Por, sei lá, não tá afim ou tem preguiça.
Quando tu se permite aprender, tu vê que é fácil, né, mano? Vê que não é complicado. Caralho, dente pra caramba, eu tô botando no bicho aqui, mano. Eu sou um defensor assíduo, né, mano, de Adobe Illustrator e Photoshop, né, mano? Mano, no momento, deixei aberto o Twitch pra dar moral. Ô, Deus o livre, tamo junto, White. No momento, as análises vão dar uma freada, tá ligado? Vou focar em fazer mais live de desenho aqui. E trocar essa ideia aí que eu tô trocando com vocês, né, mano? Nossa, eu gostei, comecei com Photoshop. Pode crer, mano, isso aí. O cara vai de um pro outro. Isso aí, mano. E aí, gordinho, salve, mano. Na real, aquele dente ali, devia ter feito ele depois, mano. Deixa eu voltar aqui no Ctrl Z, nosso de cada dia. Isso aí, Sandrinho, ó. Pô, os programas são tudo bons, né, mano? Pô, nada contra com quem usa, né, o. Ah, dente pra caralho, mano. O Corel, né, mano? Ou qualquer outro programa. Mas. Nossa, eu prefiro mil vezes um Illustrator e um Photoshop, mano. Sim, mano. Tem um bruxo aqui do canal que o maluco é monstro, mano. O maluco é monstro no Corel, mano. DJ Mike, eu acho que é, mano. Cara, é um avassalador, né, mano, no Corel. E Mardoni, ó, salve meu bruxo. Vai dar ele pra venda, pessoal? Cara, eu vou dar ele pra venda, mano. Vou dar ele pra venda. Inclusive, hoje já tive o primeiro pedido aí. Ai, fala essas profundas que tive um feedback muito bom. Ué, como assim, Marcelo? Manda pra nós depois. Foi a Betina, nossa amiga. Comendou um shortzinho aí. Eu vou fazer um shortzinho personalizado pra ela. E aí, Fari, beleza, mano? Quero migrar para o Paint do Psycho, fazer pequenas tirinhas e HQs. Ah, bota fé, mano. É massa. Mano, o processo de pintura lá é. Eu tô usando tinta de serigrafia. Daí, tipo, o bagulho não apaga, tá ligado? Não corre o risco de sair na lavagem. O cara vai poder lavar normal. E é isso, tu pinta um pouco, espera secar. E assim vai, né, mano? Mais ou menos Wilson. Manda lá que depois tu dá uma olhada, mano. Tem o narigueles dele. Vai no mouse ou tem mesa? Agora, boa noite, Lady. Avelard. Vou te chamar de Lady, mano. Vou te chamar de Lady. Eu tô no. Na mesa, mano. Tô na mesinha. Mas depois eu vou no mouseira pra vetorizar ali no Illustrator. Por enquanto aqui no Photoshop eu tô com a mesinha digitalizadora só na pinturinha de vagabundo. Saci, pode crer, Saci, tamo junto, mano. Saci. Aqui eu vou meter um chão. Botar um zóio diferenciado aqui, mano. E fechou, mano. Depois eu dou uma olhada, meu bruxo. Dun, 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 dun.
aqui, meus cupincha. Tem que me acostumar. Eu botei a borrachinha aqui no na caneta para não precisar ficar tirando. É, mano. Não quer emprestar. Pô, é um dos melhores investimentos que tu vai fazer aí, meu bruxo. Uma mesinha é o luxo. Agora tá meio caro, né, mano? Cara dali. Mas é muito bom, mano. Deixa eu sentar em cima do meu pé, né, mano? Só pra não perder a mania. Mania de ficar sentando em cima do pé quando eu tô aqui na. Trampando. Tá meio diferentão, né, mano? O nariz dele, ele vem até aqui em cima, na real. Nossa, mano. Os caras tão dando-lhe a facada sem pena, né, velho? Peixonalta, eita, peixonalta. É meio diferente aqui. Ó, mesinha digitalizadora, mano. Tipo assim, bagulho vale a pena comprar. Eu só não sei se esse é o momento ideal pro cara comprar, né, mano? O cara tem que ter uma graninha agora pro cara investir, tá ligado? Tipo de arquivo tu quer trazer pra cá, meu bruxo? Na real é só tu abrir aqui, né, mano? Tá pra cá essa linha. Só abre aqui no Photoshop e fechou todas. Faltando uns dentes aqui, pai. Ó. Aqui tinha que estar mais pra baixo. E Raimundo, beleza, meu mano? Na verdade, mano, tu pode salvar como PDF lá e trazer pra cá, tá ligado? E aí, Caio, beleza, mano? Trazer mais pra. Descolar essa parada daqui, mano. Vamos descolar aqui na marra. Por que não tá vindo o bagulho? Esse meu Photoshop tá muito estranho, mano. E aí, Gabi, tamo junto, mano. Na verdade, eu tô meio que adaptando algumas coisas aqui, mano. Às vezes, sem querer, quando estou editando alguma coisa, aparece aquelas lindas perspectivas, eu não sei como tirar. Ensina? No Photoshop ou no Illustrator? Aonde, mano? Não, é na mesa, mano. Isso aqui é na mesinha. E aí, Diogo, salve! Dos mais canalha. Não, não, no Photoshop.
Dificilmente, mano. Vou estar desenhando no mouse. Pra tá com esse tipo de traço aqui, mano, é bem difícil. Falou bonito, falou bonito. Os cara tem inveja da minha beleza, né, pai? Minha beleza é exótica. Beleza exótica, né, mano? Cara, não sei o que seria migrar, tá ligado? Eu simplesmente comprei a mesa. Aí, tipo assim, eu fiquei uma semana meio que de mal com ela. Eu não conseguia fazer nada, tá ligado? Mas depois eu, tipo assim, desenhando todo dia, mano. Não sei quanto tempo eu fiquei desenhando todo dia. Fui pegando a manha, mano. Pegando a manha. E nunca mais larguei a mesinha, né, mano? No início eu fiquei com muita raiva dela, tá ligado? Porque é difícil, mano. Tipo assim, o cara ter um controlezinho lá do início, assim, né, mano? Mas depois que o cara pega a manha, já era, pai. Que o cara domina a fera. Salve, Lucas! E meu bruxo! Tipo o quê, mano? De bug? Vamos ver. De repente eu tô passando pelo bug e nem tô ligado. E aí, Fluck? É nóis, meu mano. Fluckzera. Prática, mano. Pô. Pra tudo na vida, né, mano? É a prática, mano. Pode ser o delay aqui em cima, mano. A suavização. Baixa a suavização, que de repente pode ser isso, mano. Pode ser isso. Ei, pingus. Fala, bruxô. Já tá com delay, mano. Henriquez. Mano, quando tu configura ela não é tão difícil, tá ligado? Quando tu configura. Tira a configuração de fábrica e deixa do jeito que tu quer. Não é difícil, mano. No meu Note, o sólido não abre, tá ligado? Eu tive que voltar a versão 2020. Só pensei que tá suave. Não, mano. A parada aí tá sussa. O cara mete aqui, ó. Escamosa das mais serena. Bagulho que eu gostava de desenhar muito antes é carpa, né, mano? Carpa é um bagulho que, nossa, desenhava muito antes, mano. Aí fui parando, que nem os dragão. Fui parando de desenhar, fui parando de desenhar. Acho que quando o cara tá no, tipo, no iniciozão, assim, né, mano? O cara não sabe muito bem o que quer fazer, né, de desenho. E eu meio que fui pro oriental, né, mano? Eu queria fazer muito trampo oriental. Aí depois que eu comecei, não, mano, vou tentar fazer um pouquinho de tudo aí. Mas no início o cara quer dar ali em tudo, né? Vou botar um zóio nesse bruxo aqui. Foi divertido.
Deixar outra parte aqui agora. E tu, e vagabundo. Fechou, Matheus. Fechou, mano. E aí, Léo, beleza, mano? Léo Moitinho. Vai ter um. Um Pilce. Brabo, né, mano? Pilce brabo aqui, ó. Eita, pega. Uau! Oi, Stephanie, tá aí, Stephanie? Não tá mais feliz na vida, analisando que foi de você. Claro, tenha paciência sim, mano. Só tem que lembrar mesmo. Oi, Stephanie, tu curtiu o drop lá, mano? Naruto! Putz, mano, que brisa. O que vocês querem ouvir de história de cliente aí, mano? Fala aí, isso aí é o que mais tem, né, mano? Conforme vocês vão perguntando, eu vou lembrando. O bicho tá com olheira, ó, parece eu. Eu, desde que eu peguei Covid, mano, e me curei, nunca mais saiu minha olheira, mano. Tu acredita? Curtiu, Léo? Pesado, pai. Bah! E aí, Shih Tzu? Meu anime é do cão, meu amigo, obrigado a você de pegar. Eu odeio anime, porém não consigo parar. Nossa, mano. Teve uma vez. Chegou um cara. Mas esse cara chegou primeiro em ti ou em mim, ô Rique? Não me lembro, mano. Histórias de cliente, mano. Deixa eu só confirmar com o Rick aí como, qual foi o da história. Eu vou fazendo trampo aqui, vou contando a história pra vocês. Não me lembro se ele veio primeiro em mim ou foi primeiro em ti, Rick. Ah, pode crer. Tá, olha só, mano. Mano, tem aquele tipo de cliente, tá ligado? Tem aquele tipo de cliente que tu vê que o cara... Às vezes o cara nem ele sabe o que ele quer, tá ligado? O cara tá assim... Tá se descobrindo, mano. O cara tá se descobrindo como cliente, tá ligado? Aí ele foi no nosso bruxo aí, no Rick, e mandou um desenho lá, que ele queria fazer um desenho, sei lá, não me lembro, não me lembro. Se eu não me lembro, se eu não me engano, e eu me lembro bem, era de uma véia segurando uma semente, um bagulho assim, e tipo assim, só que o cliente se encasquetou, tipo, ele mandou, ele chegou a mandar uma foto da mão dele, tipo assim, ó, eu quero um bagulho segurando a semente, assim, o cara cheio das 9 horas, tá ligado? O cara cheio das 9 horas. Aí eu falei pro Rick, mano, esse cara aí é louco, mano. Aí ele começou a mandar vários áudios pro Rick, explicando como queria a arte, não sei o quê, saca? Cara viajante, mano, viajante. Mandou o esbocinho dele, pá. Nada contra tu mandar teu esboço, tá ligado? Mas o cara tava muito alucinado, mano. O cara tava assim, ó, viajandinho. Aí ele pegou... Tá, o Rick pegou, acho que recusou o trampo, que o cara, eu falei, meu, esse cara aí é 18ão, mano. O cara é louco das ideias. Que às vezes tu vai filtrando os clientes, tá ligado? Tu vai dando uma filtrada, tipo, ah, o cara não sabe o que quer. Quando o cliente não sabe o que quer, mano, é bomba, tá ligado? Por quê? Porque ou ele vai querer, tipo assim, ou tu vai fazer num estilo o bagulho, tá ligado? Vai fazer num estilo... O troço no teu estilo. Ou, tipo, assim, tu vai ter que descobrir com o cliente o que ele quer, mano. Saca? E o pior é quando o cara não sabe o que ele quer e ele não quer o teu estilo, ele tá perdido. E esse cara, ele meio que tava perdido, tá ligado? Ele queria esse desenho dessa véia aí segurando a semente. Daí tá, o Rick não fez. Aí daqui a pouco passou um tempo, o cara veio em mim, mano. Aí eu falei, ah, não, mano, sai fora. Aí... Pulei desse cliente, pai. Pulei. Os cara viajam, mano. Nossa, é brabo, mano. Tipo assim, meu, tem muita gente que não sabe o que quer. Ah, opa, Alexino, eu quero fazer uma estampa, eu quero fazer uma...
uma arte, alguma coisa, mas eu não sei o que eu quero, mas eu tenho algumas referências que eu posso te mandar. Beleza, mano. Agora, bota exclamação PC aí, Manju. Agora os cara que chega perdidaço é osso, mano. Eu falei, estou iniciando no design, já peguei o primeiro trampo. Tô feliz com você na atenção quanto tu me ajudar nos estudos. Tamo junto, Melin. Valeu, tamo junto, mano. Ah, mandou o print dele te chamando, mandando. Ah, tá louco, né, meu? Triste. Como recusar o cliente, mano? Ah, mano, tu pode explicar pro cliente que tu não faz determinado estilo, tá ligado? Isso não é o estilo de trampo que tu costuma fazer. Eu recuso vários assim, mano. Que eu não costumo fazer, tá ligado? Se eu vejo que é um bagulho muito hardcore, eu já nem pego, que eu sei que é osso de fazer. Tá ligado? Hardcore é que eu digo assim, ó, o cara quer um bagulho puxado pro realismo. Eu não vou pegar um bagulho de realismo se eu não sei fazer realismo, tá ligado? Ó, e tem, mano. Tem bastante gente que dá essa daí de, ah, mano, eu quero fazer igual esse cara aqui, mano. Só troca o nome. Eu falei, bah, meu, isso aí eu não faço, mano. Falei pro guerreiros. Esse dia deu um guerreiro me chamou, meu, pá, eu quero fazer um bagulho assim, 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 igual esse aqui, meu. Eu falei, mano, tu tá ligado que vai ficar igual, né? Daí ele, ah, pois é, mano, não dá nada, não sei o que. Eu falei, bah, meu, ó, não me leva mal, mas isso aí não rola, pai. E Barreto? Vai mandando as perguntas aí de cliente que eu vou respondendo, mano. Roda, mano. Roda, roda, roda. Roda sereno. Pior, né, mano? Mas, bah, eu, graças a Deus, mano. A gurizada que me chama. Agora, por último, eu fiz um trampo aí pro Magno. Magno Fernandes, que cola aí na nossa live. Fiz umas estampas pra ele, mano. E ele falou, meu, bah, eu quero, vou deixar na tua mão. Eu criei o logo pra ele. Ele falou, meu, eu não tenho ideia do que eu quero. Pensa num nome. Ele deu toda essa liberdade, tá ligado? Pensa num nome, pensa nas estampas e dá-lhe, mano. Ah, pode crer, Maju. Bah, eu não manjo nada de PC, mano. Eu sou o zero à esquerda total. Esse PC aqui que montou pra mim foi meu primo, mano. Ele manja, tá ligado? Nunca usei nenhum site, mano. Nunca utilizei nenhum site pra freela. Sempre foi só Facebook e Instagram. E aí, Berti? Tudo tranquilo, mano. Sinusite, merda aí que eu tava. Aí eu tava com muita dor de cabeça, né, mano? Aí larguei de mão um pouco o computador. Mas voltamos, né, mano? É o bar, né, mano? É um bagulho automático de falar, mano. O cara tem que soltar um bar. Bagulho mal automático. Tem que se acostumar, Raimundo. Vai ter uns podrinhos aqui. Pensei que a Maju já ia querer me chamar pro GTA, mano. Bah, vamos jogar um GTA. Eu nem tenho, mano. Eu nem tenho GTA. Tenho jogado CS, mano. Até que agora eu tô ficando bem no CS, mano. É isso, rapá. Pra gente meter uns pelinhos assim, ó. Apex, mano. Apex acho que é muito louco pra mim, mano. Não tenho cérebro pra tudo isso. Caralho, Rodrigo, nunca vi, mano. Mas é boa? Se é boa, tá valendo, mano. O que importa é ela funcionando, tá de boa, mano.
Uma hamburgueria. Pô, mano, mas daí eu ia ficar de fora do bagulho, mano. Não ia poder comer. Tem que ser numa churrascaria, pai. Meu PC aqui não. Deixa eu ver, também não tenho jogo. Meu PC ainda não roda. Quando comprar, não te chamo. Fechou, Maju. Mas o que que roda aí no teu PC, mano? Hamburgueria eu não posso porque tem glúten, né, mano? Infelizmente eu sou um portador aí de uma necessidade especial. Eu não posso comer coisas com glúten, infelizmente. Meter aqui, ó. Bah, churrascaria, né, mano? Churrasquinho dos mais serenos. Churrasquinho tem o seu valor, né, mano? Oh, Minecraft, mano. Tá bom já. Minecraftzinho. É nóis, Camelinha. Nome do peixe é o peixaralho. Conhece o peixaralho? Famoso peixaralho. Peixe do baralho. Arte dos escritos está pausado, mano. Cara, eu não sei. É, na verdade, esse daqui foi essa referência aqui que eu achei, ó. Essa referência. Daria até pra pegar. Eu tava lá no Pinterest, mano. Ó, tava no Pinterest olhando e achei legal esse peixinho aqui. Vamos ver se a gente pode pegar alguma outra ref boa aqui, mano. Pra trazer pro peixe. Eu não sei se eu tô pensando, não sei se eu levo lá pro Illustrator ou se eu faço a pintura aqui no Photoshop mesmo. Deu, já ajeito até aqui, tá ligado? Bagulho. Pô, já ia esquecendo, né, mano? Cara, tem que meter uma tatu aqui. OBS, mano, OBS. Vai dar tudo aqui. Aquela live que vale a pena. Basugando 4G, mano. Que loucura. É o 2021, mano. O próprio. Bah, mano, acabando com 4G dos guri. Peixaralho. É, amigos da Rede Globo. O que vocês acham, mano? Pinturinha aqui ou lá no Illustrator? Uns pelinhos aqui também. Illustrator? Fechou, mano. A gente poderia arrumar o traço aqui e lá no Illustrator dar-lhe um rastreio rápido. Vocês querem ver como é que faz isso? Eu tô pagando 86, mano.
No pacote de estudante. Pacotinho de estudante. O que vocês acham, mano? Daí o cara pode, tipo assim, o cara arruma o traço do desenho aqui e vetoriza lá. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês então como é que eu faço. Ó, no caso aqui a gente fez um rascunho, tá ligado? Esse aqui é um rascunho, né? Não é o desenho final. A gente só fez um rascunho. Agora depois que a gente faz o rascunho, a gente agrupa tudo. Eu costumo baixar a opacidade, crio uma camada nova. E daí agora sim, mano. Agora eu tento vir com um traço bonitinho aqui. Ó, vou até aumentar a suavização para ter um controle melhor. E agora, mano, a gente faz a mágica acontecer. Esse traço do Photoshop não. Não é o meu preferido, né, mano? Depois que o cara trabalha lá no. No Paint Tool sai, mano. E vem pra cá, chega até a dar um desgosto, né, mano? É, se não renovar, tu perde, né, mano? De repente vamos fazer esse traço meio podrão, né, mano? Coisas muito pequenas assim a gente vai evitar de fazer aqui, tá ligado? Porque levando lá pro Illustrator pode dar problema. Então a gente vai fazer, tipo assim, esses pelinhos a gente vai fazer lá no Illustrator. A gente não vai fazer aqui. O cara tá nas drogas. Ó, essa transição aqui, ó, é um problema aqui no Photoshop, tá ligado? Peixonauta. Fechou, Carlos. Tamo junto, mano. Lembrando que aqui no Photoshop, mano, tem a função de tu rotacionar tua tela, ó. Tu aperta a letra R e rotaciona aí conforme tu achar melhor, tá ligado? Peixinho não fez pro Erd, né, mano? Vou dar ali tudo onde tem pretank primeiro. É uma pena que eu não botei 300 de DPI aqui nesse desenho, que ia ficar com uma qualidade um pouquinho melhor. Ia ajudar na hora de lançar. Lá no Illustrator, tá ligado? Vou ficar com uma qualidadezinha um pouquinho melhor que essa daqui. Oi, Stephanie. O que tu achou do drop lá, mano? Não vi se tu comentou. Curtiu? Rotaciona se tiver placa de vídeo. Dono conoco, senhor. Não tenho condição de pagar um curso nenhuma vez. Como faço pra fazer arte digital? Vixe, mano. Eu conheço gente, mano, que faz no celular, pai.
Mesmo a gente faz no celular, mano. Exclamação Discord, meu bruxo. Bonitona. Aí sim, Stephanie. Quem quiser saber mais histórias de cliente, mano, pergunta aí alguma coisa de cabeça, assim, é só se vocês lembrarem, fizerem eu lembrar, né, mano, de alguma situação, alguma coisa. Bolts brasileiro. Lembra de mim, Stephanie? Eu sou seu filho. Aê, Stephanie. Ixi, situação engraçada pro cliente, mano. Vou tentar lembrar uma aqui. Massa, aquele lá é da hora, né, mano? Ó. Aí tu vai vendo como tá ficando. Cliente que acha que além da arte que você também imprime, quer fazer pacote com você, vai ficar tudo barato. Pô, tô tentando lembrar alguma coisa de trampo, mano. Mas não vem nada na mente. Fiz uma arte, ganhei um concurso pra um vídeo, fiz um... Não tô ligado, mano. Caralho, tá chegando uma gurizada aí. Perguntando e pai, se conhece, mano. Não me lembro nem o que que eu almocei, pai. Cara, não me lembro bem específico como foi o meu primeiro trabalho. Né, ou como ele surgiu, mas eu me lembro que eu tinha uma página no Facebook. Eu criei uma página simplesmente pra mostrar meu trabalho, tá ligado? Pra mostrar meu trabalho não, nem considerava trabalho. Pra mostrar meus desenhos. A página se chamava Rabiscos do Palestino. Tá ligado? Se chamava Rabiscos do Palestino. Onde eu simplesmente nem tinha intenção de, tipo assim, caralho, é um trabalho isso aqui, tá ligado? Vou ganhar grana. Não. Simplesmente queria publicar meus desenhos lá. Né? O pessoal já me chamava de Palestino. E eu pensei, eu vou soltar aqui, começar a soltar aqui meus trabalhos. Aí começou, tipo assim, gente querendo desenho de rosto, porque eu comecei a soltar umas vetorizações, assim, bem fuleiras, né, mano? Valeu, valeu, Bolts. Salam aleikum, Gabriel. Então, aí, tipo assim, começou o pessoal mandar foto de cachorro. Ah, faz esse, desenha meu cachorro pra fazer um quadro. Aí eu ia lá, desenhava um A3 do cachorro com a mulher, enfim. Redesenhava, né? E... ou se não, faz um... eu vou querer minha do meu marido. E eu cobrava, sei lá, 50 pila pra fazer, tá ligado? Passava... e passava, acho que uns 2 dias, 3 dias desenhando, tá ligado? Demorava, mano, demorava. Mas, graças a Deus, evoluímos, né, mano? Evoluiu, Naruto! Meu apelido de bruxão, mano... eu acho que é porque eu falo bruxo, né, mano? Eu falei meus bruxos. Aqui no sul é muito isso, né, mano? Só os bruxos envolvidos. Live de gaming? Tu gosta de live de gaming, safadinho. Ô, mano... De que, pai? Que tipo de gaming? Fala pra nós, Jorginho. Naruto! É os guri! Essa ortografia... Essa ali é na mão, né, pai? Ali tu vai na mão. Treino, né, mano? O cara pega uma caligrafia e tenta executar, né, mano? Tem alguém na Sonserina aqui? Tô falando game Heavy Metal Machines. Vamos lá.
Cara, eu vejo umas propagandas no YouTube que me dá uma raiva, mano. Louco pra pular aquelas propagandas lá e não pulo o bagulho, porque. Tem que esperar os 5 segundos malditos. Fortnite, mano. Tá maluco, mano. Eu mal sei atirar, os caras querem que eu atire e construa ao mesmo tempo. Não sou bichão, mano. Zap? Como assim, pai? Olha aí a gurizada. Salve, rapaziada. Propaganda da Betina e como ganhar 1 milhão de cliques. Em um clique. 1 milhão de cliques não, né, mano? Ninguém quer 1 milhão de cliques. Não, mano. Na Zap, não. A única gráfica que eu utilizo é a ANS, mano. Ah, eu vou dar uma dica para vocês, mano. Agora falando de gráfica. Como vocês sabem, a maioria das gráficas trabalham com Corel. Elas não trabalham com Illustrator, né? A maioria dos programas, eles. Das máquinas, elas não trabalham com Corel, né? Elas não trabalham com Illustrator, elas somente aceitam Corel. Então, sempre corre o risco de tu mandar teu trabalho mesmo no Illustrator, mandar o teu trampo e ele bugar. Acontece. Acontece muito. Então, vou dar uma dica para vocês, mano. Quando vocês forem mandar algum trabalho para alguma gráfica que vai produzir o banner de vocês, alguma coisa. Salva em JPEG, tá ligado? Salva em JPEG e bota no teu arquivo e manda. Aí tu pode mandar, que daí não vai dar problema. Assim tu evita de dar problema. Uma vez eu mandei, mano. Olha só, te liga nessa história. Essa história, essa aí foi foda, mano. A gente. Lá no colégio onde eu trabalho, aconteceu isso. A gente trabalha com um cara que tem uma gráfica que. Uma empresa de comunicação visual, não é uma gráfica, na verdade. Uma empresa de comunicação visual. E o cara faz os banners, faz tudo lá pro trampo, tá ligado? Só que o cara trabalha só com Corel. E eu trabalho só com Illustrator. Aí eu inventei de mandar um banner pro cara. Só que tipo assim, mano. No banner tinha máscara, tinha gradiente, tinha vários efeitos, tá ligado? Que eu tinha aplicado no Illustrator. E eu pensei, não, mano, tamo sereno, né? Não vai dar problema. Mandei pro cara. Pensa, mano, era um banner. Devia ter quase uns. Acho que tinha uns 6 de largura por 4 metros de altura. O bagulho era gigante, mano. Eu, ah, beleza, mano, mandei pro cara, tá tudo certo, né? Não. Daqui a pouco o cara me. Daí o cara já ia fazer e ia instalar, né? Ia botar na estrutura, tudo certinho. Daqui a pouco, mano, o cara me manda uma foto do bagulho. Ele fala, aí, mano, ó, ficou pronto, já instalamos aqui pra ti. Aí eu falei, não, mano, mas não pode. Falei, tem certeza que tu imprimiu a arte certa, mas não, imprimi a que tu me mandou. Eu falei, ah, mano, tá de sacanagem comigo. Ele, não, sério? Por que, meu? Tá errado? Eu falei, meu, tá tudo errado. O que que acontece, mano? Deu um problema nas máscaras que eu fiz. Por quê? Porque o Illustrator, ele reconhece as máscaras, né? Ele tem a tecnologia ali para reconhecer as máscaras, tá ligado? E o Corel, mano, não reconheceu as máscaras que eu tinha feito no Illustrator. Os efeitos que eu tinha aplicado. Então, opacidade, tudo, mano, tudo perdi, tá ligado? Fudeu geral, mano. O banner, tipo assim, a gente teve que botar fora e fazer outro, tá ligado? O cara produziu outro porque não pegou, tá ligado? Ainda bem que ele entendeu numa boa e pá, que. Não foi. Na verdade, ninguém errou, né, mano? Aconteceu de eu estar com. De eu ter feito no programa, nem me liguei na época. E mandei pro cara, né, mano? Deu merda. Ah, eu sei que o Corel abre.
PDF. O problema é que ele não abre PDFs, às vezes, com a exatidão da criação que tu fez no Illustrator, mano. Isso é fato. Vai botar uma transparência lá, vai botar um... Uma mesclagem lá no teu Illustrator, mano. Tá louco, pai. Manda sempre um JPEG, mano, que assim não tem erro, tá ligado? Fechou a arte com teu cliente? Manda em JPEG, mano. Vou mostrar pra vocês depois um exemplo disso que eu tô falando, que daí, mano, vocês poupam a vida de vocês de ter sofrimento, mano. Tá ligado? Fato fatídico. Daí tu mandou JPEG, mano, não vai ter como dar problema, mano. Não vai ter como dar problema. EPS, já utilizei também, mano. Já utilizei. Mas mesmo assim, mano. Mesmo assim. Eu recomendo o JPEG. JPEG é a mesma coisa que tu pegar um bagulho e botar em curvas, tá ligado? É a mesma coisa que tu botar em curvas o JPEG. Daí não vai, mano. Certeza absoluta que não vai dar problema. Eu sei que, bah, daí o cara vai pegando, o cara vai ficando mais esperto, né, mano? E até hoje eu trabalho com esse mano lá, mano. Graças a Deus a gente se dá super bem, eu e o cara. Cara, gente finíssima. Uma das melhores empresas aqui de Alvorada, mano. Não, mano, que perder qualidade, pai. Tu exporta no tamanho... Tu exporta do jeito correto, no tamanho correto. A qualidade se mantém, mano. Sim. Em PDF X1, mano. O que vocês têm que entender é que o Corel e o Illustrator, eles não se conversam, tá ligado? São programas diferentes. Tipo, os modos de mesclagem que tu tem no Corel, no Illustrator, eu nem sei se tem no Corel, né? Mas tu não encontra no Corel, tá ligado? Cada um tem a sua peculiaridade, mano. Então eles não vão ser compatíveis. Os meus posts do Insta, mano, tudo em PNG, mano. Tudo em PNG. Cara, dá ali o postzinho em PNG pra não ter erro, mano. É, mano, isso aí. Acho que eu tô só um beatmaker. Chegou. Vixe, que brisa, mano. Não, não vi, mano, porque eu não utilizo Corel. Há séculos que eu não utilizo Corel. É como eu falei, mano, não tenho nada contra o Corel. Mas é que assim o cara evita de passar determinadas situações, tá ligado? Eu passei por várias já, né, mano? Desde 2011 aí nessa caminhada, então já tomei muita ruim, né, mano? Muito ruim. Mas é tudo pro aprendizado do cara, né, mano? PNG, ele tem mais qualidade, mano. Um dos primeiros vídeos que vi foi... Que merda, né, mano? Era mó merda, né? Uma das coisas quando, tipo assim... Eu também, mano. Logo que eu comecei a mexer no Illustrator... Tipo, eu pensei... Cara... É só eu abrir aqui meu trampo... Aí eu vou chegar em casa... Com o meu arquivinho humilde ali... Vou conseguir mexer tranquilamente. Aí uma vez eu... Pá, cheguei do trabalho. Do trabalho, mano. De tudo um pouco, Jorge. Canal de tudo um pouco. Aí eu cheguei do trabalho, pensei, bah, vou abrir agora o projeto e vou continuar. Cadê? Cadê as imagens que estavam lá dentro? Não veio nada, mano, nada, nada. Daí então eu comecei a me ligar, né? O Embed, o famoso Embed, né, mano? É que depende, né, mano? Geralmente eu costumo utilizar na web, eu só uso PNG, mano. Não uso nada de JPEG, tá ligado? Só PNGzera.
Eu mando pro celular, mano. Não uso aplicativo. Celularzinho God. É, mano, é como eu falo, não tenho nada contra quem usa Corel, mano. Eu gosto de usar meu Illustrator, mano. Quer usar Corel, continua, mano. De boa, ligado? Naruto! Mas eu sou Adobe, né, mano? Adobezera. Não, mano, Telegram não. Vamos ver se eu lembro mais alguma coisa de cliente aqui. Falta pouquinho. Acho que dá pra ganhar uma boa grana se tem clientes que procuram só pra eu trazer uma arte pronta. Mano, eu acho que se contentar só com isso é muito pouco, né, mano? Tipo assim, tu não vai achar toda hora cliente só pra vetorizar desenho, tá ligado? Tu pode pensar em ganhar fazendo, tipo, tuas artes, tá ligado? Tipo, aprender a utilizar os programas pra criar, né? Acho que é isso, mano. E aí, Phil? Paladino, esses caras, mano. Os caras me chamam de paladino, padeiro. Teve um cara que me chamou de padeiro, mano. Cinema 4D, não, mano. Não utilizei. Meu bruxo me chamava de padeiro. O banana. Jogando com ele. Ei, padeiro. Que mané padeiro, rapá. Banana. Banana faz live na Twitch. Live de game. O maluco faz live de madruga, mano. Cedão. E aí, Mecenas? Tamo junto, mano. Aí sim, Joãozinho. Agora tu veio, meu guri. Live da padaria. Naruto! Tá guardadinho aqui, mano. Uma boa dica pra começar a captar clientes, mano. Beleza. Uma dica que eu posso dar pra vocês é. Assim como eu, lá no início, vocês ouviram a história antiga ali que eu tava contando pra vocês. Eu criei, né? Criei é bom, né, mano? O cara tá virando cebolinha. Eu criei uma página pra mostrar meus desenhos, né, mano? Pra mostrar meus trabalhos. Então essa é a primeira dica, mano. É a primeira dica, tá ligado? Se tu quer que as pessoas te chamem pra fazer determinado trabalho? Publica, né, velho? Tem que ter um lugar pra publicar. Tá ligado? Nem eu agora. Agora eu quero começar a trabalhar com essas personalizações de roupas, de decoração de interiores com grafite, pá. O que que eu tô fazendo, mano? Eu tô fazendo meus trabalhos e publicando. Por mais que seja, tipo, pra treino aqui, que nem eu peguei uma camiseta minha, fiz, tá lá no meu Instagram. Bota aí, Instagram Palestino ou Palestino BR, tá ligado? Então, a gente tem que colocar o trabalho na rua, né, mano? É o que eu falo. Tem que colocar o trabalho na rua. O que é colocar o trabalho na rua? É publicar, mano, pros outros ver, tá ligado? Behance. Cara, eu sou muito do Instagram, mano. Eu sou muito do Instagram. Eu acredito muito na ferramenta Instagram. Ah, na real, aqui eu ratei, mano. Tem um bagulho aqui, ó. Ah, não, já tá ali, ó. Viajei. Eu acredito muito que o Instagram é uma ótima ferramenta, né, mano? Naruto. É uma vitrine, né, mano? Mano, não se iludam que vocês precisam ter uma mesa digitalizadora para ser designer, tá ligado? Tu precisa ter uma mesa digitalizadora se tu vai desenhar. Ligado? Se tu vai desenhar, fazer ilustração, vetorizar algum desenho, pá. Agora, pra tu ser designer, não é necessário, mano. Lá em 2011, quando eu comecei, eu não tinha mesa digitalizadora, mano.
Eu fui ter mesa digitalizadora mó tempo depois, mano. Saca? Bah, muito tempo depois, mano. Então não se iludam achando que precisa, mano, de uma mesinha pra começar a trabalhar, tá ligado? Sasuke! Ah, acharam que eu ia soltar um Naruto, né, pai? É, Behance é mais de designer, né, mano? Tipo assim, tu não vai ver os teus clientes lá no Behance, tá ligado? Ah, eu vou entrar no Behance aqui, tu acha que minha mãe, vamos dizer minha mãe. Minha mãe vai estar no Behance, mano. Minha mãe nem sabe o que é Behance, eu vou falar que é Behance, ela vai achar que é o nome de um terneiro, sei lá, mano. Então, tá ligado? Minha mãe, ela tá no Instagram, mano. Por mais que ela seja uma senhora já, né? Ela está no Instagram. Ela não vai estar no Behance, mano. Outra coisa, minha mãe tá no Pinterest. Acho que... quem trabalha com artesanato, essas paradas aí, mano, é Pinterest, tá ligado? Que nem eu. Eu que mostrei pra ela e ela... tipo... ela curtiu, tá ligado? Mandamos pro Brasil todo, mano. Sob encomendinha, pai. Sob encomendinha. Só ver o tamanho. O bruxo dá um jeito. E seguinte, mano. Naruto! Quem foi o comensal da morte que deu dislike? Deixa os caras, mano. Tá suave. Sempre tem aquele dislike maroto. Ó, eu acho que foi, mano. Não vou botar os detalhes. Mas, ó, esse tipo de arte assim, mano... esse tipo de traço, que é o traço que a gente leva pra vetorizar rápido lá no Illustrator. Então aqui, ó, eu vou simplesmente salvar, botar aqui, ó, peixe caveira. Salvar um Photoshop para o teu arquivo. Vou dar um Ctrl Shift S. Vou salvar um JPEG aqui, beleza? Salvar o JPEG com o máximo de qualidade. Beleza, e posso até fechar aqui. Eu vou abrir aqui o meu Illustrator. Não pode ser um A4 mesmo, ó. Deu um alcance bom pra ter... sim, mano, o canal é muito bom, mano. Muito bom mesmo. Salve, salve, Brian. Droga, é o Brian. Vou trazer pra cá, ó, Ctrl Shift P. Vou lá na área de trabalho. Achei aqui. Trouxe pra cá meu desenho. Eu não vou incorporar ele aqui, eu não vou embedar ele, porque eu vou simplesmente usar o rastreio rápido. Então eu vou simplesmente clicar aqui, ó. Ele vai rasterizar o nosso desenho, ó. Pronto. Aí sim, Azera. Tamo junto, mano. Então, ó, ele já rasterizou, já tá vetorizado o nosso desenho. Ó, já vetorizou. Agora vem aqui, ó. Seleciono ele, expandir. Tá suave, mano. Ó, agora vou dar um Ctrl Shift G pra desagrupar. Deleto aqui o fundinho, ó. Já tá vetorizado o nosso bruxo. Óbvio, como eu falei, ó. Detalhe muito pequeno, ele dá uma bugada. Mas aí é o seguinte, né, mano. Vamos tirar esse branco aqui, ó. Depois a gente bota a corzinha. Vem com a ferramenta menos. E a ferramenta A. E vai ajeitando os pontinhos, né, mano. Tu evita de ter um trabalho dobrado, né. De redesenhar de novo. Tá suave, rapaziada. Não se abalemo, não se abalemo. Ó, vem com a ferramentinha menos. Vai tirando os pontos, tipo aqui, ó. Injeto, só tira um pontinho e ele fica ponto Dex de novo, mano. Sasuke. Ó. É, na verdade foi na mesa digitalizadora, né, mano? Foi na mesinha digitalizadora. Guri. Ó, sereno, mano. Sereno. Igual o baile de moreno. Sereno. Descobre pra nós aí, mano. Descobre pra nós.
Ferramenta A é muito boa, né, mano? O cara edita os pontos aí, ó. Com a ferramenta menos, o cara tira os pontos indesejados. E com a ferramenta A, o cara vai dando aquela marotada, marotência, né, mano? Dos marotôncio. Ó. Revele-se agora ou cale-se para sempre, mano. Só com a ferramenta menos, o cara já consegue dar uma. Uma quebrada nesses pontinhos. Filha da Pikachu. Naruto. Vocês gostam do Naruto, né, mano? Mas os personagens que mais falam Naruto no Naruto, ou é a Sakura, ou é a Hinata, né, mano? Nem eu falei ontem. A Hinata, mano, ela só sabe falar isso. Ela tá cagando, ela tá. Naruto! Tá ligado? Qualquer coisa é Narutão, mano. Hinata, você tá morrendo! Naruto! É só isso, mano. A cada 10 frases da Hinata, 20 são Naruto. Quer dizer, a cada 10 frases não, né? A cada 10 palavras. Sério, mano. Seríssimo. É ou não é? Naruto pode ser um pouco duro às vezes. É, mano. Narutobi. Agora eu apelidei o Leozinho de Sarutobi. Ei, Sarutobi, vem jantar, Sarutobi. Eu não sou Salutobi. Ô, louco, Anderson. E Ramon, salve, mano. Ataque um titã. Não, mano. Nonoconoco. Essas outras paradas aí, mano, não conheço. Aqui eu tô só indo onde tem uns pontinhos a mais. Tô tirando pra deixar filé, mano. Sarve. Sarvadito. Bah, vocês acharam, né, mano? O cara vai lá sair da minha live e fala: meu, o maluco só sabe falar do Naruto, velho. E pior é que o cara nem é otaku, né, mano? Otaku. Eu quero saber, mano. Da com K. Se ela vai dar o Vazari. Será? Será que é só eu que bebo, rapaziada? Tá, beleza. Então arrumei já os traçados. Agora a gente vai pegar e vai botar os textos. Eu baixei uma fonte já, mano. Tem uma fonte aqui. Vou pegar peixaralho. E aqui, ó. A fonte picho. É uma fonte muito boa, mano. Ó, nem precisei desenhar, ó. É os guri. Só vou dar uma. Aqui, ó. Só pra acompanhar um pouco aqui a sobrança. One Piece, vou dar aquela puxada de vagabundo. One Piece. Olha, olha ali, meu. Olha ali. Agora vou botar o que? Objeto. Caminho. Opa, não. Expandir. Até hoje tento entender o que é o Loren do Illustrator. Já impulsionei muito, mano. Peixaralho, mano. Andando em disco de trabalho cheio, você. Ixi, mano. Tá cheio, mano. Tá cheio. Vamos botar as barbas. Cara, o que que é o Loren? O Loren. Ó, tipo assim, ó. Loren Y. Tá ligado? O que que é isso aqui? É simplesmente pra mostrar como vai ficar teu texto, saca? Às vezes tu tá montando sei lá, um folder. E tu não tem as informações. Teu chefe ainda não te passou as informações. Tá ligado? Mas ele quer ver como vai ficar. Com o texto, né? Com o título e a descrição. Então o Loren Y ele ajuda nisso, tá ligado?
Ele ajuda tu ter umas informações, tipo, de base do teu design para tu poder mostrar para alguém como vai ficar, tá ligado? Então, o Lorem Ipsum serve para isso. Especificamente para isso, né? E é latim, né, mano? Aqui tá escrito, ó, Palestino Design. Se você deve se inscrever no canal Palestino Design e deve deixar o seu like ao início de cada vídeo ou no final. Pode crer? Agora vamos fazer os Pelovski, né, mano? Os Pelovski. Os Pelovski. Dá pra gente fazer o seguinte, ó. Vem aqui com a ferramenta N, que é o lápis. Vamos fazer aqui, ó. Só criação de logo. Aí a gente pode selecionar eles aqui, ó. Selecionar os bruxão e vem aqui, ó. Proteção para os bruxos. Valeu, nos manda alguns atalhos aí. É, mano. O bruxo sabe dos atalhos. Sabe dos atalhos. Sabe do latim, né, pai? Latim, entendeu? Meu amigo. Tá, alguns atalhos de Illustrator. Beleza. Vamos aos principais atalhos, mano. Letra V. Ferramenta de seleção de objetos. É a que tu consegue mover os objetos, beleza? Letra A. Ferramenta de pontos dos objetos. Ó, tu consegue mexer nos pontos dos objetos, tá? Pentool. Eu tô mostrando as principais ferramentas aqui que tu pode utilizar, tá? Beleza? Ctrl C, básico, né? Tu quer dar um Ctrl C, tu vai copiar. Tu vai dar um Ctrl V, tu vai colar. Só que às vezes tu quer dá um Ctrl, tu quer tirar do lugar e colar em outro lugar. Então, ó, Ctrl X, ele já cola e recorta. Ctrl V, ele cola de novo. Se tu quer colar exatamente no mesmo lugar, é Ctrl X, Ctrl F, ele cola exatamente no mesmo lugar. Vamos dizer que eu quisesse colar um quadrado aqui exatamente no mesmo lugar. Eu vou dar um Ctrl C, Ctrl F. Ó, então eu tenho esse quadrado vermelho, e embaixo vai ter o um quadrado preto. Beleza? Como que eu levo nas camadas, aqui nas minhas layers, como que eu levo o vermelho para baixo do preto. Ctrl Shift, acento agudo, ó. Se eu aperto só o Ctrl, ó, vamos voltar. Deixa eu voltar aqui para você. Se eu aperto só o Ctrl e o acento agudo, ele vai levando um por um. Acompanha nas camadas lá, ó. Acompanha nas camadas lá na direita. Olha lá como é que o chega com nós, Jô. Olha lá como é que o vermelho foi indo para baixo, ó. Se eu, ó, vou mostrar para vocês, ó. Esse aqui é o acento agudo, ó. Beleza? É o acentinho que vai no E, ó. O acento agudo. Não é o E, tá? É só o acento agudo. Ele leva pra baixo, ó. E pra cima é o colchete. É o que tem do lado, mano. Essa bagaça aqui, ó. O colchete esquerdo. Então, se eu segurar o Ctrl e apertar o colchete esquerdo, ele vai subindo um por um, ó. Beleza? Se eu quero levar direto lá para baixo, Ctrl Shift, acento agudo. Aí ele leva lá para baixo. Eu quero trazer para cima, Ctrl Shift, colchete esquerdo. Beleza? Como eu deixo meu Illustrator igual ao seu? Mano, tem várias formas, né, mano? O que que tu quer deixar igual ao meu? Eu deixo aqui. O que eu sempre coloco aqui são as camadas, né? As camadas e amostras, mano. E Eras Wilson. Deixa eu ver o que mais que a gente tem de. Ah! Onde é que a gente tem um texto aqui, ó? Texto. Tá? Eu quero transformar em curvas isso aqui. Clico direita, criar contornos. Ou Ctrl Shift O, transformou em curvas. Beleza? Ó, transformou em curvas no nosso textinho. Como que a gente utiliza a ferramenta duplicar? Ó, temos aqui esse círculo. Eu quero duplicar ele, ó. Segura o Alt e arrasta, ó, pro lado. Se tu segurar, tipo assim, ó, eu botei aqui, soltei e mantenho selecionada esse círculo aqui, cada vez que eu der Ctrl D, ó, ele vai duplicar. Isso aqui é muito bom, às vezes, quando o cara quer fazer algum pattern, né, algum fundinho, tipo assim, ó. O cara vem aqui, pá. Ó, vai fazer aqui, ó. Tá? Dá um monte de Ctrl D. Pra ativar isso aqui em cima, mano, é em janela, controle, ó. Janela, controle, beleza?
Fez um monte aqui, seleciona tudo, dá um Ctrl G, segura o Alt, puxa pra baixo, dá uma deslizadinha aqui, pá, seleciona novamente, puxa, ó. Fizemos um patternzinho, mano. Vai muito do pessoal, mano, com certeza. Cada um vai achar o seu estilo de trampar, né? É isso aí, meu guri. Agora tu veio, hein? Ó. Temos aí um patternzinho. Mesma coisa com as linhas, mano. A gente tem aqui, ó, uma linha pre-tuck. Tá? Temos essa linha aqui. E tu quer duplicar ela. Vai arrastar. Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D, Ctrl D. Edvaldo, salve break. É nóis, meu bruxo. Ó, temos aqui linhazinhas. E aqui tu pode ainda aplicar aqui o efeito distorcer zigue-zague, ó. O cara pode meter um zigue-zague. Ó, pode deixar suavizado, que daí é com ondinhas. Pode ver a quantidade de onda que vai ter por segmento. Ó. E Juan, salamaleco. Cara, se tu escolher o público certo, né, mano? Depende. É que esse bagulho é muito complicado, né, mano? Patrocinar, tipo, tu tem que saber qual é o público que tu vai patrocinar, o tipo de publicação que vai dar certo pra aquele público, tá ligado? Tem tudo isso, mano. Vamos ver, mano. Temos aqui, ó. Temos a ferramenta de cortar, né? Como que funciona a ferramenta cortar? Simples demais. Seleciona o objeto, ferramenta C, clica e clica. Ó, já separou, ó. Então eu tenho separado aqui e aqui, ó. Ferramenta C vai cortando e daí tu muda pra ferramenta V e vai puxando, mano. Ó, ferramenta C corta. Ó. Beleza. Deixa eu ver o que mais tem de atalho, mano. Tem uma coisa muito importante, mano. Tem até um vídeo aqui no canal explicando isso. Muitas vezes a gente acaba apertando alguns atalhos sem querer. E um dos atalhos que dá muito problema é quando some aqui do Illustrator o nosso... Esses pontinhos, esses quadradinhos brancos que dão a opção da gente redimensionar o nosso objeto, né? E como, qual que é esse atalho? Ó, tipo aqui, ó, eu desativei pra vocês verem. Tá ligado? Ó, aqui eu não consigo mexer nele, ó. Não consigo mexer no tamanho dele. Eu tô com a ferramenta de seleção e não consigo mexer no tamanho dele. Só consigo mexer com a ferramenta A, que mexe nos pontos. Só que eu não quero isso, eu quero mexer no tamanho. Então caso um dia suma os teus pontos de redimensionar, é Ctrl Shift B. Ó, voltaram a funcionar. Ó, agora funciona, os pontinhos brancos apareceram. Às vezes tu vai dar um Ctrl Shift V ou sei lá, qualquer outra coisa. Tu acaba apertando Ctrl Shift B e some. E daí tu não consegue diminuir ou aumentar. Isso acaba dando um problema na hora de tu trabalhar, né, mano? Então, esse aqui é um atalho vagabundo, mano. Não sei porque o cara criou esse tipo de atalho, tá ligado? Então Ctrl Shift B habilita, né? Ó, Ctrl Shift B habilita e Ctrl Shift B desabilita. Agora, ó, temos aqui dois objetos, ó, temos o objeto preto, temos o objeto vermelhejo. Agrupar, seleciona os dois, Ctrl G, desagrupar, Ctrl Shift G, fechou? Ferramenta spray, uma hora a gente tem uma aulinha de ferramenta spray, mano. Vazamento coletivo, o que que é o vazamento coletivo, pai? Deixa eu continuar o peixonauta aqui. Olha o talho pra deixar suas linhas, tipo um contorno no limite das formas, manja. Qual atalho para deixar só as linhas? É tipo um contorno no limite das formas. Assim, como assim, mano? É melhor para nós isso aí. Aqui tudo a gente vai aplicar depois ali o
paradelha. Ah, mano, é na visualização, tá ligado? Não é. Aqui, ó. Ctrl Y, ó. RGB contorno por CPU, ó. Ctrl Y. É isso aqui, né? É isso, né, meu bruxo? É isso. Aí aqui, mano. Salve, pequeno. E meu bruxo? Mano, acho que eu vou dar ali assim no Peixonalta. Pintura é mais fácil usando formas e preenchendo de outra forma. É, amigos da Rede Globo. Naruto. Vou botar uma sombrinha aqui, mano. Ó. Vou vir com a ferramenta N. Não, não vou botar sombra preta aqui, mano. Vou pintar de shapezão. Rede Globo. É nóis, amigos da Rede Globo. Ó, então agora eu vou pintar. Dá um Ctrl A, Ctrl G. Vou agrupar tudo numa camada só. Beleza. Parecendo. É isso, mano. Deus livre. Meu deira. Ó, agora eu vou pegar aqui, ó. Um shapezera. Levei para baixo do meu desenho. Ó, lembrando novamente, ó. Ctrl Shift, acento agudo, levou lá para baixo. Ó, preencheu todo o desenho. Seleciono. Vem no meu Pathfinder. Caso o teu Pathfinder não esteja ativo, tu vai vir aqui em janela. Opa, janela, Pathfinder e vai apertar aqui, ó, dividir. Dividiu. Vem com a ferramenta A, clica aqui fora e puf. Eu fiz lá no Photoshop, eu fiz na mesa digitalizadora, o rascunho aqui, ó. E trouxe pro Illustrator pra gente fazer aqui a nossa. Não, pera aí, deu Godot aqui, mano. Ah, sim, né? E olha que amador, mano. Objeto, tem que caminho, contornar traçado. Tinha uns traços ali, mano. É, rapaziada, os deuses também sangram. Agora eu tô fazendo no mouse aqui, mano, ó. Dividir, pá, deleta a parte de fora. Deleta aqui. Olha, eu vi que tinha sumido ali os. Ó. Aí o Peixonalta, o famoso peixaralho. Agora, eu vou vir aqui, ó, com a varinha mágica. Vou clicar na cor preta. Vou dar um Ctrl X. Cria uma camadinha em cima. Ctrl F pra colar exatamente no mesmo lugar, mano. Ó. Poeteiro, né, mano? Aí, cara, tem que ser poeteiro. Agora aqui, ó, a gente separou. Aqui eu vou botar um Ctrl Shift G pra desagrupar tudo, né? Fica melhor pra fazer uma pinturinha, né, mano? É isso aí, mano. Tem que dar ali. Ó, vamos selecionar aqui, ó. Vamos botar aqui uma. Fiz um arquivo pra web RGB. Preciso imprimir em CMYK. As cores vão mudar. Se for muito gritante as cores, elas vão mudar, mano. Se for totalmente RGB, vai mudar bastante. Já lhe digo. Firma a bunda que lá vai. Ihu! Vai alterar, mano. Se for muito diferente, tá ligado? Poeteiro, né, mano? Ou, tu sabe fazer aquelas linhas em volta da arte parecendo um sticker? Bah, pior que não sei. Sei sim, meu. Vem comigo. Opa, o que que não pegou aqui? Aqui. Oi, Stephanie. Stephanie. Vem com o pai, Stephanie. Ó, vou dar um Ctrl F no mesmo lugar. Ctrl X e Ctrl F. Tipo, tirei daquela camada de baixo pra trazer pra camada de cima, tá ligado? Aqui, ó. Um cinzão mais escuro aqui. Ctrl X. Ctrl F. Tem como fazer degradê, mano. Tem como fazer degradê, sim. Olha aqui, ó. Aqui eu não fechei e vai dar brete, mano. Vou selecionar, ele vai pintar até a barbatana ali que não era pra pintar, ó. Tem umas maneiras bem simples, Stephanie, quer ver? Tipo assim, ó. Vamos dizer que eu quisesse colocar aqui, ó.
aqui nesse contorno, tá? Um texto. Simplesmente viria aqui, clicaria e botaria aqui, ó. Stephanie de Fernando. Ah, tá em inglês aqui meu teclado. De Fernandópolis. Fernandópolis. Ó. Stephanie de Fernandópolis. Então, simplesmente criei uma linha, ó, né? E venho com a ferramenta T de texto, clico aqui, ó, história de Egito. www.stephanie.com.br. Beleza? Se fosse um círculo, faz o círculo aqui, né? E simplesmente, aí tu vai, o círculo é diferente, em vez de tu simplesmente clicar, se tu clicar, ele vai ficar no meio aqui, ó. Não é isso que você quer, não é? Não é mesmo? Tu vai pegar a ferramenta texto. Ah, não, aquilo lá não é, falou escrita, não falou escrita. Ah, tá, tu quer... Tá, entendi, perdão, Stephanie, perdão. Eu te mostro aqui depois, agora, como nós vamos fazer isso. Foi mal, Stephanie, foi mal que se ensinar, mas é isso aí, né, mano? É isso aí que é a vida ensina, vocês viram, rapaziada? A pessoa vai ensinar e é recebida assim, né, mano? É isso aí mesmo. Foi apedrejado ao vivo. Isso aí que o cara merece. Ela vem com toda a paz aqui, né, mano? Todo o amor do mundo pra ensinar. E é tratado assim, né, mano? Que tem lixo. Ctrl F. Quem, meu bruxo? Tava aprendendo, Alberto. Não tem problema, mano. Não tem problema. É assim, mano. Vamos voltar lá pro Alberto. Que o Alberto é tri, ó, mano. Taca só aqui. Tu vem e segura o Alt, ó, mano. Segura com a ferramenta texto. Tu segura o Alt e clica. Aí tu pode botar aqui, ó. Stephanie. Só que daí aqui, ó, aqui tu tem que ver onde inicia o teu texto e onde termina, mano. Ó, tipo, aqui é onde vai terminar o texto, ó. Esse aqui é o indicado onde é o centro do texto. Uhul! Uhul! Caralho, mas que tanto texto tem aqui, mano. E assim tu vai ajeitando, mano. Tipo assim, tu não vai botar esse monte de Stephanie. Tu vai botar aqui, sei lá, ó, título da live dos guri. Ó, aí tu vai botar, tipo assim, ó, esse aqui centralizadinho, pá. Aí, ó. Título da live dos guri. Aí agora se fizesse lá embaixo, Ctrl C, Ctrl F. Traz pra cá, ó. Tá, catapimbas. Ó. Te ligou, mano? É isso aí, mano. É isso aí. Vou botar laranja, mano. Essas pétalas de rosa. Aqui vai ser gold. Zoinho como? Marotêncio do mar, né, mano? Vermelho do mar. Os dentes como? Meio amarelejo mesmo, né, mano? Amarelejinho. Podre. Manja de fazer mandala no Illustrator? Não, mano. Não manjo e nem me chama muita atenção porque, sei lá, mano. Não sou muito chegado em mandala. O bagulho é o seguinte, mano. Ó, Naruto! Agora eu vou pintar aqui, né, velho? Porque é o seguinte. Viajou na minha esse bagulho aqui, ó. Levar lá pra cima, né? Senão não vai aparecer. Camadas, né, mano? Camadas. Layers. Do mar. A Stephanie tá ligada. A Stephanie é bandida, né, mano? Stephanie, ela tá na maldade, mano. Stephanie, o nome dela, o segundo nome da Stephanie é maldade, mano. Mandala, mano. Mandala é... Pô, como é que eu vou explicar o que é mandala, mano? Dá um Google aí, mano. Vai ver o que é mandala. Uns bagulho meio de hippie. Sarutobi?
Fazer aqui umas. Umas escamas diferenciadas, né, mano? Mandala é rave. Mandala é pirâmide, mano. Não entra nisso aí que é problema. Pirâmide, mano. Pirâmide... Bah, é crime, hein, rapaziada. Não vai nessa de mandala aí que é pirâmide. É, o correto, mano. O correto mesmo é... Puta, qual é o correto, mano? Na orinha do rango. Aí sim, meu bruxo. O que tá rangando aí, pai? Um X do Luciano, né? Mano, eu na verdade publicaria o Semik mesmo, já que não é pra mudar a cor, né, mano? Ia mudar independente, né, tá ligado? Por causa do... Do RGB pro bagulho. Ia mudar, mano. Mano, pra pegar os brush tem... O link tá no Discord, mano. Tá no Discord. Só chegar lá, mano. Manda um salve. Tá lá no Discord, mano. Tá no Discord. Por favor, senhorita Stephanie, conduz o nosso querido Jorge aí até o Discord, por favor. Obrigado. E aí, Demark? Beleza, mano? Uma massinha com guisado. Ô, louco. Aí sim, mano. Humilde! Vou dar uma patifada aqui, mano. Cor nas camadas, mano, tu dá dois cliques nela, ó. Abre o painelzinho de opções de camadas. Tu pode botar o nome já e escolher uma cor pra ela. Eras Wilson. Watercolor. Eu tenho um vídeo aqui, mano, mostrando como a gente faz watercolor aqui no... No Illustrator. Então confere no YouTube aí, mano. Pai, eu lanhei um... Estrogonofe, eu acho, mano. Acho que é estrogonofe. O rapaz que não sabia o nome de comidas. Hoje. Na tela quente. Como eu faço pra afinar só um lado da linha? É o Shift W, né, mano? O famoso Shift W. Ferramenta largura. Essa ferramentinha maravilhosa aqui, ó. Que Deus nos mandou. Aqui, ó. Tu tem uma linha. Shift W. Puxa uma e... Opa. Afina a outra. É isso, mano. Vixe, desenho pra ser sincero. Muito bom. Tamo junto, Giuseppe. Aí, Giuseppe, mano. Nome de português, hein, mano. Português. Valeu, meu mano. Tamo junto. Giuseppe, hein? Então tu queres mais um pouquinho? Hein, Naruto? Né, Naruto, agora nessa bagaça? Sasuke? Fechou, Brian. Deus o livre, mano. Tamo junto. Valeu, mano. Começou. Eu me empolgo aqui, baixo o Leôncio, né, mano? O Leôncio zera. Já vamos vir nesses dentes podres aqui, mano, e vamos dali. Dali nesses dentes podres aqui, ó. Botar um tártaro, né, mano? Dente bom é dente com tártaro, né, mano? Não tem tártaro. Aí tu tá errado na tua vida, mano. Dente bom é aquele dente... Aquele dente que tá quase caindo, mano. Esse é o dente saudável. Dente que, assim, ó... Respirou, ele frouxou, mano.
Ia ser massa, né, mano? Lá o presencial. Se não tem tártaro, não é dente, né, mano? Real, fato. Agora tu falou tudo, mano. Lá em tártaro, eu tenho que ir no dentista, mano. Fazer a limpeza dos dentes. Dos dentes do garotinho. Exclamação Discord, barril. Exclamação Discord dos guri. Nossa, se eu fosse ser professor, mano, assim, tipo, de dar aula presencial, eu acho que eu ia ser que nem o professor que eu tive de inglês, mano. Pô, melhor professor que eu tive na vida, mano. O maluco subia, ele era surfista, mano. Pra vocês verem, mano. Eu contei essa história já pro Xavier, mano. O maluco, quando ele ia aplicar as provas, mano, ele subia em cima da mesa, botava a cadeira dele em cima da mesa e ficava fingindo que tava surfando na cadeira, mano. O maluco era brabo, mano. A finalidade é treinar, mano. É isso. Dá pra dar ali mais um, quase um branquinho aqui, mano. O melhor professor que eu tive na vida, mano. Professor Rafael. Um monstro. O cara era muito massa, mano. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Um copo de vinho e dois de cachaça. Vendo, mano, vendo, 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 vendo. Tem o Adobe Color, né, mano? O Adobe Color é uma ferramenta que serve para isso. Pô, Discord é tribarbada, mano. Baixa aí até no teu celular, tá ligado? Baixa no celular o Discordzinho dos guri. Oh não! Oh não! Oh não, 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 não! Aí, tu pode baixar lá no meu Instagram, mano. Quem não quiser entrar no Discord, baixa lá no Instagram. Exclamação Instagram aí. Fala lá no Instagram, mano. Tem o um link que tu pode baixar direto, mano, do Drive, tá ligado? Ô, Dieguinho, chama nós no Insta, mano. Chama no WhatsApp, bota exclamação zap aí, mano. Exclamação zap, chama nós. Vamos trocar essa ideia aí. Entender melhor do projeto, mano. Eu gosto muito de entender qual que é o tipo de marca que o cara quer fazer, tá ligado? Uau, o cara quer fazer uma marca mais séria. Ah, então um tipo de estampa vai mudar. Quer fazer uma mais underground, uma street, tá ligado? Era as Wilson, rapaziada. As Wilson. Eu vou botar aqui, ó, mano. Mano, se tu vai seguir pela tabela da DGraph, mano, tu não vai pegar trampo nenhum. Então o que que tu faz? Um bagulho que os caras cobram 15 mil pra fazer, tu vai cobrar ali uns 3 mil, tá ligado? Uns 13.500, tá ligado? Um bagulho que os caras cobram 1.000 conto, tu vai cobrar ali uns 400, uns 500, é isso. Você vai seguir pela DGraph, né? Pode continuar sem querer dropar também. Mano, café e força de vontade, mano. Não tem muito o que te falar, mano. Mas é isso aí. Cafezinho, melhor amigo do homem, mano. E vem.
mano, mas é que tipo assim, ó. Vocês não podem se guiar, mano. Querendo fazer trabalho pra cidade de vocês, tá ligado? Eu não faço nenhum, mano. Não tem. Eu só trabalho aqui pra mim, pra empresa que me contrata, no caso, né? Que é o meu trabalho. O Colégio Êxito, que eu trabalho nele, né? E é isso, mano. Mas não tenho cliente aqui, mano, na minha cidade. Infelizmente não tenho, tá ligado? E aí, Chavico? É, né? Sempre bom aparecer, mano. Tá suave, né, mano? Tá suave. Vagabundo. Eu não tenho, mano, trabalho aqui, tipo, da minha cidade ou das proximidades, tá ligado? A maioria dos meus clientes, mano, é que é São Paulo, Rio, é Goiânia, tá ligado? Não é aqui da minha cidade, então não fiquem esperando que o pessoal da cidade vai, da própria cidade de vocês vai contratar vocês, tá ligado? Começa, tipo, alçar voos maiores, tipo, não, vou querer pegar um trampo lá, sei lá, mano, lá de Balneário Camboriú, só tem os malucos pifados na grana, saca? Essa é a vibe, mano. Infelizmente a cidade do cara não valoriza o cara, mano. Sabe quando é que a cidade do cara valoriza o cara? Quando o cara estoura, mano. Quando o cara estoura, tipo assim, o cara bombou. Ah, pai, uai, o cara aqui de Alvorada, vão dar uma moral pra ele. Vai tomar no cu, rapaz. Mas quando o cara tá recém começando, ninguém dá bola pro cara, mano. É fato. Só trabalha com os pomposos. Então é isso, mano. Ninguém dá uma moral pro cara quando o cara tá no início, mano. Eu vi, mano, que massa. Eu achei muito massa a tua iniciativa. Tem muita gente que não sabe fazer, mano, capa de destaque pra stories. Muito bom, e as dicas que tu tá dando também é muito boas, mano. Evitar calote, mano. 50% sempre. Pedir 50% sempre, mano, do valor, tá ligado? Ah, mas é meu amigo, ah, mas é fulano, parente da minha tia, que namora comigo, não sei o quê. Azar, mano, azar, tem que cobrar, tá ligado? 50% sempre. E os outros 50% no restante, mano. E aí, Naka? Olha o Naka, mano. Saudade, Naka. Tamo junto, Henrique. Daninha, mano. Estamos aí com Dani Nakamura. Dabura. Caralho, eu tô muito dublador, né, mano? O Daninha. Qual é que vai ser, Daninha? Tudo tranquilo, mano. Graças a Deus. E tu, meu bruxo? Jogando muito vavá, né, safado? Dana só quer saber de vavá. Vavazinho, vavazinho pra cá, vavazinho pra lá. Isso aí, mano. Família é negócio à parte, mano. Não tem ruim. Tá aí, mano. Isso aí, meus bruxos. Bora de vavá. Bora de CS, rapaziada. Não, o Dana, ele tá... Tu olha lá, mano. De manhã cedo, o Dana já tá estricnado lá, né, mano? Não, mas agora o Dana nem tá no Vavá, mano. O Dana tá no GTA, se eu não me engano.
Hoje eu tive que ouvir uma arte valia 10 conto. Nossa, mano. 10 conto é foda, mano. O que a gente vai falar pra um ser desses, né, mano? Mandar merda. Tem que mandar merda. É o único jeito, né, mano? Pô, o cliente que chega assim, ah, eu não quero gastar muito, não tenho muito dinheiro pra gastar, não sei o quê. Faz uma arte no precinho, vai tomar. Mano, já nem dou papo, mano. Tá ligado? Olha ali, mano. Não, mano, eu não jogo GTA V. Nunca fui fã de GTA, mano. Nem quando tava gratuito eu peguei, só pra ter uma noção. E Leozinho? Ô, Leozinho, patrão, hein? Olha aí. Ô, mano, Leozinho aí, ó, genro do D'Alessandro. É, tá na RP, né, mano? Tô ligado, acompanho tua lifestyle. D'Alessandro largou do Inter por causa do Leozinho, mano. Que loucura. Vacalhou, hein, Leozinho. Nossa, mano, aí é bravo, né, mano? Tá louco, mano. Infelizmente é muito desvalorizado, né? Muito desvalorizado ainda, mas... Não se abalemos, tropinha. Vou pegar um brushzinho pra gente fazer aqui agora. Ô, Naka, eu quero saber quando é que nós vamos jogar um CSzinho, mano. Agora eu tô cria do CS, hein, mano. Vou botar uma outra cor, vou botar um amarelinho. Ah, amarelinho sempre casa bem, né, mano. Aí, uma vez o cara pegou e falou... Ah, o fulano lá, sabe, faz mais barato. Eu falei, tá, então vai, pai. Tá chorando aqui, mano, tá chorando. O fulano consegue por tanto. Eu, pô, da hora, mano. E morre ali o assunto, tá ligado? Ah, não. Tu, eu nem falo mais contigo, Leozinho. Tu tá nojento, mano. Tu tá nojento. Nem fala mais com o cara, mano. Ficou famosinho aí. Não fala mais com os amigos. Perdeu tua humildade, hein, Leozinho. Não sei em que momento da vida tu perdeu tua humildade, meu. Xavier tá aí, mano. Xavier tá aí desfrutando da gente. Desfrutando com a gente, né, mano? Desfrutando dos benefícios aí da vida de jogar, né, mano? Mas tu não, mano. Tu tá chinelo. Não sei em que momento da vida, Leozinho. Não sei em que momento da vida tu te perdeu, mano. Te perdeu aí. E falou, bah, vou ignorar os bruxos. Vou ignorar os guri que me levantaram quando eu tava mal lá. Que a filha do D'Alessandro me largou. Mas é isso aí, mano. É isso aí. É pra isso que serve os guri, né, mano? E aí, Safira? Leozinho tentou descolar uma vaga no Inter, viu que não rolou pra ele. Daí agora quer voltar pros parceiros. É isso aí mesmo, né, Xavier? Eu boto pra baixo da linha preta, mano. Aqui tá a linha preta, eu tô colocando elas embaixo, ó. Só chamar, cara. O cara chama e fala, ô meu, bah, vamos jogar um CSzinho. Pô, o Xavier tá sempre presente ali, mano. De vez em quando o Xavier não quer porque ele tá com as... Com a amiga. Amiga dele. Daí não joga com o cara. Mas o Xavier, ele... Ele é humildeira. Ainda responde o cara. O Leozinho nem sinal de vida, mano. O Leozinho... Não sei, mano. Muito triste isso, mano. Muito triste. Sobrou pra mim. Bora de huntzinho. Bora, mano. Bora. Só dá migué, mano. Tu chama o bruxo pra jogar. Falou, ei, vamos jogar, mano. Vamos jogar um bagulhinho lá.
Bah, não posso, mano. Hoje eu vou lá na casa do D'Alessandro. Vou lá, bah, vou lá curtir a minazinha, não sei o que. Eu falei, ah, então tá, mano. Valeu, valeu, valeu. Sabe que eu te considero dele? Ah, então tá, mano. Então tá, valeu, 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 valeu. Tudo bem, graças a Deus, mano. Vem como? Vem a cavalo, né, pai? A cavalinho, a Pocotócios. Conhece o Pocotócios? Feito, Herbert, tamo junto. Não, brincadeira à parte, mano. Tô brincando. Leozinho, gente fina pra caralho, mano. Andou meio sumido só, mas tá de boa, mano. Tá de boaça, tô brincando, mano. Deus livre. Leozinho aí no auge dos seus 13 anos, né, mano? Que loucura. Mas quem quiser jogar um CSzinho aí, mano, qualquer hora. Tá os guri, mano. Ah, é, não é 13, mano. 15 anos. Debutante, Leozinho debutante. Leozinho debutante, mano. Debutantezinho. Vou dar um Ctrl A, Ctrl C. Camada nova. Ctrl V. E vou dar um Ctrl G. Beleza? Tá aí o nosso desenho, ó. Como eu coloco os brushes do Photoshop no Illustrator? Não tem como, mano. O jacaré vacinado é tri, né, mano? Aqui, agora é o que a Stephanie perguntou. Como que a gente coloca o contorninho? Aquele contorninho ao redor do desenho. Simples demais. Uma das principais formas que tu pode fazer é o seguinte, ó. Tu vai dar um Ctrl C, tá? Ó, selecionei aqui, dei um Ctrl C. Vou juntar tudo meu desenho aqui. E vou transformar isso aqui em contorno, ó. Tá? Vou transformar em contorno. Aumentar, aumentar, aumentar. Só que eu vou arredondar os cantos aqui, ó. Arredonda, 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 arredonda. Ó, beleza? Posso até botar Ctrl F em cima de novo pra eu ver aqui como é que vai estar o contorno, ó. Vamos trocar a cor do contorno só pra gente enxergar. Ó. Vamos diminuir. A gente tem o contorninho, ó. Objeto. Caminho. Contornar traçado. Ó. Posso até deletar aqui agora essa parte. Opa! Essa parte de baixo. Ó. Aí tá um tipo um sticker. Não. Brush de Photoshop só funciona no Photoshop e brush de Illustrator só no Illustrator, mano. Tá aí o nosso peixaralho, mano. Ô, Fabiano, mano. Carai, mano. Fabiano tava dormindo, né, Fabiano? Essa hora, né, mano? Fechou o Stephanie. Eu só vai aqui, ó. Peixaralho. É o peixaralho. Tamo junto, mano. Ô, é isso aí, rapaziada. Ó, os mods tudo chegando. Tá louco, né, mano? O que que eu vou falar, né, mano, essa gurizada? É nóis, Pedrinho. Ô, Pedrinho, tem live todo dia, mano, às 9 horas. Todo dia às 9 horas a gente tem live aí, fazendo vetorização, fazendo desenho no Photoshop, que nem a gente fez esse aqui. A gente fez no Photoshop e trouxe pro Illustrator. Então, a gente tá sempre fazendo arte aí, então sinta-se à vontade pra colar com nós, Pedrinho. Tamo junto, Mateuzinho. Valeu, mano. Pode dizer a vocês aí, mano. Esse moderador aí, né, mano? Quer ficar jogando Scum na hora de estar tá aqui, né? Eita, pega. Fechou. Valeu, Henrique. Obrigado, mano. Vou disponibilizar. Vou... Aquele Bowser bolado. Bowser? Eu vou. Valeu, Pedrinho. Obrigado, mano. Eu vou disponibilizar esse desenho aqui pra vocês. Esse arquivo, na verdade. Eu vou disponibilizar ele lá no Discord. Pra vocês. Cadê? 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 Links e download? Eu vou botar no links e downloads aqui, ó.
Peixaralho. Eu botar aqui. Vamos, vamos. Eita, pega. Posso fazer, mano? Posso fazer? Em seu computador. Vamos salvar um peixaralho um pouquinho mais antigo, a versão do Illustrator aqui, ó. Botar um CS6. Ok. Vou disponibilizar no Discord. Quem quiser fazer o download aí do peixaralho, pode usar como quiser. Pode fazer o que quiser com o peixaralho, mano. O peixaralho. Ó. Arquivo do peixaralho vetorizado. Pode pegar pra vocês, mano. Peixaralho. Tá vetorizadinho. Esse arquivo aqui mesmo, ó. Beleza, rapaziada? Esse tá livre, esse tá livre. Esse aqui tá free. Esse aqui tá que nem o Leozinho depois que largou a filha do D'Alessandro. Tá free. Naruto. Valeu, Carol. Obrigado, mano. Eu que agradeço a presença de cada um de vocês aí. Sem palavras. Vou tomar um banho agora, né, mano? Tomar um banho que eu tô virado aqui, mano. Num bacon, né, mano? Um bacon. Fechou, mano. Obrigadão quem colou aí com nós. Quem ainda não é inscrito no canal, deixa aí. Deixa aí o like, se inscreve no canal, segue nós lá no Instagram, mano. O Palestino BR, mano. Começar uma aventura santa. Pode, mano, não tem problema. Não tem que necessariamente... Olha o tamanho da barba. Começar ela e terminar no mesmo dia, tá ligado? Sasuke. Pode ser no outro dia, mano. Cara, essa barba, mano. Pô, tinha uma época, mano. Tinha uma época que eu pegava... E eu cortava o bigode, mano. Deixava só a barba, assim. Mano, ficava igual aqueles caras do Estado Islâmico, mano. Que loucura. Tá amarrado. Fechou, mano. Valeu, Henrique. Valeu. Amanhã tamo aí de novo, mano. Desenho novo, ideia nova. E vamos que vamos. Beleza? Boa noite, rapaziada. Fiquem com Deus. Tamo junto e... Salam aleikum. Naruto. Fechou? Valeu, mano. É nóis.